A galera ligada no canal, hoje é dia 4 de janeiro, domingo. Tô com a montanha só pra mim. Tem 2 ou 3 carros ali, ó. Vamos tentar dar mais uma volta hoje, ver se a neve melhorou. Ver se a gente faz umas boas tomadas, gravar uns bons vídeos pra vocês. Beleza? Não esquece, curta, compartilha e se inscreve no canal. Valeu, grande abraço.